Robin Modric. Você vai ter 90 Super Poker? Sempre tem isso. É isso aí, galera. Vai chegando. Se quiser mandar mensagem, me seguir nas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Twitter, você me encontra lá no @Fabio2093. Fabio2093, Felipe Moraes. Galera, se quiser te seguir, mandar mensagem por lá também, como é que faz? Instagram é F.Moraes. F.Moraes. Ah, esse setor não sei se é aí sim. É, aí sim. E no Twitter você pode me encontrar por @FMoraesP. É isso aí, muito bem, vamos que vamos. Vai ser dada a largada, ali é o diretor do Alpenas e Fio. Já está ali posicionado, a Bíblia também posicionada. E olha que interessante, aquela curva ali da esquerda, né? Capotinha, mais 45, e João Bauer um do lado do outro. Jogando blind war entre eles. Esse negócio de louco. O Capotinha tá. A situação pior é dele, né? Porque ele tá com a. Quando ele for o botão, ele vai ter um small e big de peso, né? Exatamente. Ali bem representado, né? Mas tem uma coisa que é interessante, que assim, é, nas situações onde, por exemplo, ele é o hijack ou o cantor, ele, e quando ele abre, o Max, por exemplo, fica sempre capado nas suas ações. A aplicação que ele vai ter é, por exemplo, o All-in, tem um stack de 14 blinds. Já o João Bauer, ele até pode inventar fazer alguma coisa, visto que ele tem 30 e poucas blinds. Mas talvez não seja tão interessante, porque às vezes não é legal você ficar se envolvendo com o chip leader, tendo ali três jogadores bastante short. Então a dinâmica nesse instante é bem favorável. Eu iria inclusive te perguntar sobre isso. É, por termos três jogadores aí com menos de 15 blinds, isso deve dar as tônicas nesse início de mesa final, os jogadores aí pela questão do ICM, ou seja, os pay jumps, é, um acabar esperando que o outro caia, que, a, que o movimento dos shorts aconteça, para depois realmente soltar o jogo ou não? Ou por exemplo aí a turma que está acima de 35 blinds vai soltar o braço? Não, eu concordo contigo, acho que assim, a galera que tem 30 blinds, acima de 25 ali, já existe uma tendência em segurar o jogo, porque eles ganham dinheiro simplesmente folgando e esperando os outros jogadores caírem. Então isso em teoria meio que faz com que o range que eles forem jogar seja um tanto quanto mais sólido, né? É, e daí eu acho que a tônica é mais ou menos essa. Capotinho abrindo muito, dando bastante trabalho para os outros jogadores. Os jogadores que têm em média entre 25 até lá 50 blinds, segurando um pouco o jogo, é, tem uma certa paciência enquanto os jogadores shorts vão se matando. E daí conforme os stacks vão se equilibrando cada vez mais, o jogo vai se matando. É isso aí. Acho que vamos ver SOP. Tava, tá. De gramado, o pessoal perguntou do sul do país. Eu estou em grande estilo, né? Está de gramado, é belíssima cidade. Está lá. Conhece o Lázaro? Não, infelizmente não, mas os relatos que eu tenho de quem conhece e pelas fotos que eu venho acompanhando esses últimos dias do pessoal lá que lá foi trabalhando, é, realmente parece coisa de outro mundo. Nem parece o Brasil. Eu também não conheço lá, não, mas estou contigo nessa. Vejo o hotel é fantástico, né? O sistema é fantástico aí, acolhido com todo o conforto aí, a estrutura que o PSOP realmente está conhecendo. É muito grande o PSOP. Só realmente grandes hotéis que conseguem transportar uma ingrediente da máquina de ponte PSOP. A gente tem uma situação interessante, Zé. O Adriano Canabarro, ele sai ali com o Rei Valete York. E até que gosto sim dessa atitude dele, de já jogar dando all-in ali com o seu Rei Valete Off. É, por conta dos stacks estarem tão semelhantes, eu acho que tem um certo problema em jogar só a brinde com esse tipo de mão, porque... Mas eu acho que ele vai tomar call do Luiz Rota, não vai não? Então, é que o Luiz não fecha ação, né? O Luiz, ele até poder... Olha, já foldou. Ele até, por exemplo, com 6-6, eu acho que ele pode sim, deve considerar o call, mas pela forma que eu vi ele jogando ontem, muito duro, muito duro. Então acho que não é o tipo que ele daria call. Acho que dos pares, talvez a partir do 8-8 ele já comece a e talvez ainda achasse call de 8-8. E até porque ele não fecha sangue, ele tem um small big pra agir ali, né? Perfeito. Somando-se todos esses fatores, acho que ele realmente não considerou ali.
que ele até falou rapidamente. E passou então ali o show do e agora já dá uma aliviada. Por exemplo, quando passa esse show, porque quando começa essa mesa final, são três jogadores que têm entre 20, 13 e 15 blinds. E quando ele consegue chovar essa mão e passa, automaticamente ele já passa a frente desses outros jogadores que estavam shorts e deve chegar ali provavelmente na casa dos 17 blinds, o que já dá um alívio. Numa situação agora, quando ele tiver um rei palete da mesma posição, já vai caber com certeza o raise board. O senhor se estabeleceu de vez, mas que agora o senhor tem comprovante de residência. É, então, comprovante de residência eu tenho, mas já tudo, rapaz, olha lá. Opa, boa tarde, Capotinha. Boa tarde pro nosso chip leader ali do Small Blind, mas ninguém veio pro jogo, felicidade. Então, vamos ver. Tem grandes chances dele jogar dando domingo com essa mão. E a gente vai precisar ver como que o Michel vai se comportar. Vamos ver. O Max precisa desse call, né? Por mais que ele esteja curto 7-6 suited, sendo o chip leader abrindo ali do small blind, ele tem totais condições de pagar e jogar esse pós-call. Ali fez um rei do capotinho. O Michel defendeu o big blind com 7-6 suited. Vamos ver se o flop engata ele. O flop não engatou ele, não, né? Às vezes, então, dependendo às vezes do size, se for um size bem baixo, às vezes tem chance ainda do Max desse primeiro call. Ele fica jovem, tendo o backup do Stroll. Talvez seja um pouquinho otimismo, não é o size que ele fez. Com esse 5 horas. O tempo tá muito escasso. Precisa plantar. 6 agora. Shroud vai caindo. Olha só, esse cara tentando botar o cruzeiro. Conseguindo botar a mão no chão. Coloca no último instante. É o contra um. Pode ser esse. Mais um. O Valdir tá com defesa tranquila. Esse 26, né? Com certeza, Zebra, bem tranquilo de defender. Tem que lembrar que a mídia é extremamente ampla ali do botão, né? O chip leader abrindo, quando você tem quaisquer cartas ali bem próximo do botão direto. Eu gosto do call, viu, Zebra? Eu acho que ele folda justamente por ter jogador short, por não querer de forma alguma se envolver nessa mão, por todo o risco que envolve, às vezes acertar um 6 ou um 8 e não saber, por exemplo, o quão bom é e acabar perdendo algumas fichas. Acho que ele folda basicamente para não ter a chance de... Não quer caçar sarna para se coçar. Exatamente. Melhor definição é essa, definição, né? É essa. Mas se não aguenta, bebe leite, então, né? Bebe leite. Acabou não querendo o jogo do João Bauer, não quer jogo do chip leader neste momento, pelo menos, né? Olha aí quem mandou um bom trabalho pra gente. Devanir Campos, diretamente lá de Gramado. Grande DC, um beijo no seu coração de toda essa família linda. Mais uma vez fazendo um trabalho belíssimo aí, aparecendo no BSOP. A gente tem a honra e o privilégio de contar a história, mais uma história do BSOP aqui no Super Supercoast, hein? Beijão pra toda a família BSOP aí, DC. E esse cenário, olha, era ideal para Adriano Canabarro aplicar um raise ali no TG, porque ele tem rei dama off da posição onde o range percebido dele é o mais forte possível, que é o TG. Então, quando ele tem blocos tão significativos como é o rei com dama, isso permite que ele abre essa mão e vai passar numa frequência assim, ó, altíssima. Os jogadores só vão jogar dando call ou dando raise realmente quando estiverem no topo do topo do topo. Entretanto, quando você tem rei dama, você faz com que os jogadores tenham um pouco do range uma quantia de vezes bem pequena. E olha como é que vai ficar solto aí o Capote. Pensou ali com o rei 4 horas. Imagina se tá pra jogo ou não. Não, que tocou o rei 4? Não, eu acho que tem que foldar mesmo, mas ele tancou. Só de dele pensar já mostra que ele tá realmente pra abrir bastante. E não à toa, né? O chip leader da mesa. É isso aí, o Paulo Pires de Araraquara com a 20.
Diego Baia, Luiz Porto, ou seja, eu acertei a pronúncia mais difícil da Patrícia e a teoricamente a mais fácil estava aqui. Caramba, a Patrícia, você mandou muito bem, cara. O nome é difícil mesmo. Toda vez que tem mais consoante do que vogal no nome, só os russos, polacos e eslovacos que falam com uma ideia muito boa, né? Agora o Bauer vai para um raise ali de 224 fichas e o Diego vem para o call, né? Os dois jogadores têm até stacks ali intermediários, estão provavelmente ali na quarta, na quinta colocação aproximadamente. E ação bem comum por parte dos dois jogadores. E agora o Diego acerta o seu top pair, acerta também ali. E um detalhe, ontem pelo menos o João não estava se metendo, não acertava. Vamos ver como é que ele vai agir agora, por exemplo. Teoricamente, como ele foi o agressor, ele, a tendência é mais natural que o Wise liga com ele, não com quem está apenas defendendo. Né? Tá, hoje ele já vai modificar a tônica, ele que vai realmente se vetar. Vai ter umas fichinhas. Exatamente, vai perder umas fichinhas, porque não tem outra alternativa senão o Diego optar pelo call, né? O pod já tem 680 mil fichas, mais essa aposta é de 160. Tá dado o call e agora é o stack do Max pra trás ali no... Aliás, do, é o stack do Max no pote já. Dane, de paus. É, talvez o Diego venha pra uma vale bet, pensando em focar, às vezes, com o João Bauer, isso quase, o João Bauer da check, né? Porque ele ainda vai ter valor, às vezes, pra extrair do rei de espadas, da dama de espadas, do valete, do 10, Vamos ver se ele vai tentar extrair valor dessas mãos. Foi o check atrás, mas ele preferiu manter o range de classic do Bauer e do Stiver. O River é um 3 de paus. Agora eu acho que pode subir o Zebra. Eu acho que ele desligou. Acho difícil que ele aposte. E aí o João Bauer, como a gente falou, né, já tinha ligado ali o check fold online, chegou, o Vilela betou, o Bauer deu instant fold, ele colocou o pote em mais uma guerra de blinds aqui na mesa final. Um abraço pra galera de Jaú, ligada com a gente, muita gente falando uma amizadinha aí também, galera de Ribeirão Preto com a gente, o Anderson Fernandes, Caio, Arlen Faria, conosco, Zaca Bittencourt também está com a gente. Grande Martoca, A Martoca é coisa de outro mundo. Já chegando com aquele cafezinho. Chegou com alegria, né, Zebra? Chegou aquele café seleto. Manda boa tarde pra galera, Martoca. Melhor café de São Melhor Paulo, feito pelas mãos da Dona Marta, hein? Ela que chega com a felicidade no estúdio, né? Porque olha... Que belas canecas do filme. Bonita mesmo, gostei. Será que se eu colocar na mochila alguém percebe, Zebra? Ah, droga. Falando em Use Your Mind, agora no meio do mês de novembro vamos ter mais uma edição do Mastermind. É mesmo? Aonde vai ser? Aqui no H2 Club de São Paulo, no novo H2, vai sediar mais uma etapa do Mastermind, um evento muito bacana. Que a gente tem aí bastante palestrantes, temos bastante coisas off-poker acontecendo também, e a questão realmente dos torneios, porque são torneios com pains de valores bem acessíveis, garantidos muito alto, né? Com certeza, estive presente na edição do Masterminds Campinas agora e foi realmente sensacional. No instante que tem a unha anunciado, viu? A unha anunciado de João Bauer, ele que tem parte 9, gosto da jogada dele. Também gosto, porque tem muito Edmundo ali. Exato, não cabe ficar jogando de call, nem de raise com parte 9, ele não quer esse tipo de ação, principalmente por conta dos stacks, tá, pessoal? Às vezes pode parecer um pouco over, ele tá dando um jogo de mais de 20 blinds ali com parte 9, mas é a jogada realmente correta, ele tem que girar esse movimento. E ele sabe que o Marcelo Ferrari ali vai largar muita coisa, os stacks são
parecidos por causa daquela questão que falava no começo. Se temos três jogadores aí mais ou menos próximo da hora da morte, realmente ele só vai, a tendência ali é que ele só comece a considerar fortes a partir de aí dar uma super demais, né? Provavelmente sim, provavelmente eu acho que é bem por aí. A Svaletti não conseguiu ver de forma alguma. A Svaletti ele foda. Eu acho que o Ace Dama ainda dói no coração ali na hora de pagar, viu, Zé? O Ace Dama super, ele começa a considerar de pagar. Perfeito. Dos pares, eu acho que não, basicamente só para cima do 9 mesmo. Aí sim estaria dominado. Mas na questão das duas recargas, ele faz foldar muita coisa ali. E é muito bom, né? Fazer foldar essas mãos que você falou. Então, só concluindo, o Mastermind está chegando aí no meio do GT de apresentadores do Banco de São Paulo. E ele termina na semana que já começa o PSOP Millions. O PSOP Millions que também vai ser disputado aqui em São Paulo, no Zé de Férias. Sabe quantos milhões de reais que o Instagram aqui no PSOP Millions? Quantos? 15 milhões de reais. O nosso ex-presidente Igor Tadeu Trator, mais presidente do Rio Federal, ficou louco, né? Assinou um cheque de 15 milhões para o PSOP e falou: se divirtam. Deu até coceira aqui, viu, Zebra? 15 milhões de reais, o PSOP chegando aí no final do mês de outubro, começo do mês de dezembro. Maiores informações, acesse o site lá do PSOP. Zebra, mas daí você está pulando o mês inteiro? Fim de outubro, início de dezembro? Fim de novembro, começo de... Aí sim, perfeito. Mas eu vou dizer para você que daqui pouco tempo a gente vai ter ser isso, a gente, né? Vai ter um PSOP News que vai ter a duração de um mês e meio. Eu confio nesse seu julgamento, porque do jeito que cresce cada edição, não tem jeito. É um enunciado aí por mais. Aí, ó, Michel Henrique, chumbando aí do Rajek Kendama, tá ok esse chumbo, né? Mais que ok, ele tem que chovar mesmo esse Kendama. Você vê, ele já fez foldar um ICO 8 ali. Perfeito. É, você matou, né, no comentário. É isso aí, só de fazer foldar esses ases carecas. Vai fazer foldar ali o ICO 4 do Carnaval. Com certeza, o Carnaval, com certeza, o Carnaval, com certeza, o Carnaval, e daí vai passar também o ICO 8. Mas o mais sem o short stack da mesa, que tem que fazer, que precisa de fato chovar. O Lopes é muito relevante, uma mão que tem muita força pré-flop, mas que não joga nada bem caso ele jogue abrindo e tomando call. Para que o stack não permite muito que ele jogue dando raise, na faixa de 11 blinds, a mulher que ele só tem um range de chute. Tá aí a atualização do time, tá ótimo, o stack guardando Canabado, 12 blinds, 13 blinds, Michel Henrique também, o Luiz Oliveira com 13 blinds, aí já dá uma destacada pro Paulo de Sinal, 30 pro Ferrari, 53 no Escuta, e o Regis Cooper, nosso jogador capotinha, navegando em mares tranquilos por enquanto, com 70 big blinds. Situação ótima esse capotinha, ele que já ganhou alguns pods nessa mesa final. E vamos ver que ele está muito embolado ali, a Finzinho com o Adriano, com o Max, com o Luiz, para ver quem que consegue ganhar umas fichas aí primeiro. Perguntaram quantas entradas que foram nesse torneio. Foram 686 entradas. Informação diretamente, imagino que ele, de Del Valle, que está acompanhando a nossa transmissão, está lá no PSP Gramado, dando todas as informações, inclusive para quem quiser acessar www.superpoker.com.br. Também para quem quer ficar por dentro de todos os torneios que estão rolando, sendo atualizado a cada segundo, www.mibilisco.com.br. Tem promoção hoje? Tem, sim, senhor. Lá no Twitter do PokerStarsBR já está rolando promoção. Corre lá no Twitter do @PokerStarsBR. Tem promoção hoje valendo 5 tickets de $5,50 cada um. Então, corre lá, responde a pergunta, participe aí da promoção. Você pode ter um solidário para levar 5 tickets de $5,50. Mais tarde tem boleto de Super Poker, paciência, senhor. Agora Marcelo Ferrari ali do TG com mais 8 disputas de Venture Racing. Guarda, acho boa a jogada. Pelo mesmo critério que eu havia comentado anteriormente, aquela mão que o jogador do Carnaval não abriu ali o seu rei, não é ótimo. Mais 8 disputas de indo ali do TG faz com que os outros jogadores tenham que mudar muita coisa. Ele
acaba encontrando às vezes só o topo do topo. Esse S9 mesmo do Diego Villar, acho que tem grandes chances de afundar. Mesma coisa do Adriano Carvalho. Mas todo mundo tirou as aí? Parece que sim. Não tem mais nenhum. É, o Adriano não tem outros oito, não sei, chumbai, direto e reto, esse S9, né? É, ele vai foldar, né? Não, tem que foldar mesmo, tem que foldar. Depois do Reese, ele tendo ali 10 blinds. Ah, viu, o Reese tem de cuidar, não tinha visto como é que ele já tinha aberto. Se fosse, ele ia com certeza de chumbar. Ali, eu deixo uma equipe. Ainda tem essa questão.
Thank you.
potencial que ele mede. Diferente, né?
ficando com o globo, se sente desconfortável, mas assim, então você imagina, primeiro, são dois jogadores extremamente fortes, então sabe que o Max tem que chupar um desses dois, ele vai chupar todas as combinações subidas, por exemplo, basicamente. Então ele vai estar lá chupando 6, 5 subidas, 7 subidas, 7 5 subidas, 8 subidas, então tem ideia de tal, ele vai ficando essas combinações, então muito bem jogado. E aí, uma